O tempo passou e eles deixaram saudades, mas estão de volta, ainda mais apaixonadinhos. Ainda mais apaixonado, ainda mais desesperado. Com quem fazer meus momentos com você? Quem passear e namorar, ou um sorvete pra refrescar? Acontecer, nem sei se vou saber responder. Só sei que quero e vou deixar acontecer. Mas o que está acontecendo?